said to me, you let me hold your hand, you let me hold your hand, I wanna hold your hand. And when I touch you, I feel happy inside. Está feito o convite, então, para todo claro, mundo, né? Sim. Está feito o convite, então, e parabéns pelo Muchas Dia gracias. Do Trabalhador para vocês, Muchas viu? Gracias. Para quem quiser seguir a banda no Instagram, @starbeatles.oficial. Tá okay? Certo, starbeatles.oficial. Isso. Posso roubar esse teu microfone aqui? Claro que sim. Porque a gente tem algumas pessoas que estão acompanhando o programa aqui hoje com a gente, né, Fernando? Desde o comecinho. E que merecem também dar uma palavrinha com a gente, né? Posso chamar? Por favor, o Celso e família, pode vir para cá? Vieram visitar hoje o SBT, conhecer a equipe e o programa de perto. Obrigada pela presença de vocês. Tudo bom? Boa tarde. São da onde? Nós somos ali de Tijuca, Santa Catarina, né? Representando e viemos aqui para ver vocês. Estamos muito satisfeitos e felizes pela receptividade. A gente gostou da visita de vocês. Obrigado pelo carinho, viu? Obrigada. Obrigado a vocês por todo o carinho, toda a equipe. Como é que é o nome da esposa e do filhinho? É a Cláudia e Enzo. Ah, muito bom. Olha que bonito. Cipele, Fernando e Maria Esther, muito obrigado, tá? Ah, imagina. Os já gostamos muito. O carinho de vocês Eles também. Falaram que assistem todos os dias. Audiência confirmada. Ó. Obrigada, obrigada. Obrigado a vocês. Obrigada, gente. Ficando por aqui, então. Agradecendo aí a audiência de vocês nesta quarta-feira de feriado. A gente encerra com música ou encerra com o seu Leovaldo, Grazi? Vamos de música, então? Beatles! Star Beatles! Precisamos de microfone para os Star Beatles ali. E amanhã, 11h30, ao vivo, você já sabe, tem encontro conosco aqui. Até lá! Obrigado pelo carinho, gente! Help! I need somebody help! Not just anybody help! You know I need someone help! When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. But now these days I go, I'm not so self-assured. And now I find a change of mind, I've opened